Próximo é o Alisson, filho do Ali. Fala, Chico, beleza? Uma boa noite pra você e para o pessoal da live. Oi, lindão. Chico, hoje mais cedo eu vi no canal do Bill que a XRE ela vai ficar suspensa pelo mês de abril por tempo indeterminado. E com essa notícia, eu meio que peraí, especulei... Que eu tô... Desculpa, filho do Ali, que eu tô lendo aqui uma notícia aqui do pessoal da Blackview, que eles estão me mandando. Peço desculpa, tá, gente? Que eu tô conversando aqui ao vivo com o povo lá da China e aí eu acabo... Eu não consigo ser multitarefa às vezes, mas desculpa, viu, Alice? Chico, hoje mais cedo eu vi no canal do Bill que a XRE ela vai ficar suspensa pelo mês de abril por tempo indeterminado. E com essa notícia, eu meio que especulei algo do tipo, será que a Honda poderia já ter feito essa nova XRE, ter guardado ela, igual ela fez com a nova Twister, e tava esperando só a confirmação do nome para depois lançar? E a outra pergunta que eu tenho para dizer para o senhor, quais as expectativas do senhor com esse investimento milionário da Yamaha? Quais motos eu acho que ela deveria atualizar urgentemente, ou até mesmo tirar tal moto, né? Um abraço para o senhor e para o pessoal aí da live, viu, Chico? Um beijo, Alisson, filho do Ali. Pergunta boa, viu? Pergunta Gabriel Carca. É o seguinte, esse factoide aí da Yamaha, lançamento de 500, como é, injeção de 520 milhões de baralhos, né, aqui no Brasil, montagem em Manaus da T7, tudo isso aí, o nome é desespero. Desespero, né, não tem o que fazer, não tem o que fazer agora, então precisa criar factoide. Ah, tio Chico, mas vão lançar os 520 milhões. Tá certo, por que que não fez antes? Por que que não anunciou isso antes? Podia. Podia ter anunciado isso no final do ano passado. Podia ter lançado a T7 há 2 anos atrás. Por que que não fez? Ah, porque nada. Porque eles estão desesperados. A Yamaha do Brasil não tem carta na manga. Pode ser que tenha, tá? Pode ser que tenha, que eu realmente... Porque eu não consigo fazer leitura da Yamaha. Não consigo. Eles têm eles têm vários sacerdotes lá que ficam rodeando a montadora e o escritório. Então esses sacerdotes eles ficam fazendo um campo gravitacional de vibração vibratória do baralho A4 e eles ficam lá meditando, bloqueando qualquer tipo de intervenção mental demoníaca nossa para lá. Então eu não consigo imaginar nada daquela desgraça. E aí é o seguinte... O desespero, quando o desespero bate a porta, aí eles, não, vamos falar que o bicho lá, os presidentes tudo lá, o italiano, que ele disse que vai lançar a T7. Isso é reunião do marketing, tá? Galera, ó, eu soube que a Honda vai lançar outra moto com o nome Saara. Putz, tô desesperado aí, galera. O que te faz os outros? Meu Deus do céu. Isso é o povo do Picolé Chuchu. Meu Deus do céu. A gente não tem nada, a gente tá com o tanque da Landa que a gente não consegue nem entregar. A gente tá lascado, o rombo financeiro vai terminar agora o ano fiscal do Japão, a gente não consegue bater as metas, tudo. As Landas, sem a gente conseguir fazer o recall, tamo lascado, a gente não conseguiu fazer nem o facelift da Landa, porque deu os pau tudo lá no tanque dos recall. Aí eu falo, ai meu Deus, e agora? A Rosa de Frango vai lançar agora a nova Saara. Aí vem um cara lá, um outro infeliz lá, isso é o povo do marketing. Já sei! Vamos falar que o presidente, ele vai, sei lá, jogar o pó de piripimpim das baralhas, tudo vai negociar tudo lá dos escapamentos, que deu tudo certo lá das emissões de ruído, e que a gente vai conseguir produzir a T7 em Manaus. Aí os outros, será que dá certo? Será que dá certo? Aí os caras, tem que dar certo, fala qualquer coisa, fala qualquer bosta. Aí liberou pra imprensa. Mídia especializada. Presidente italiano da Yamaha afirma que a T7 será produzida no Brasil. Aí, ó. Ó. Até eu botei. Hein, ó. Aí depois. Ele acaba. Acabou o hype. Ninguém liga. Quem sabe que isso é conversa fiada. Passa-se um tempo. A Honda tá lá. Tchá. Aí vem a DAFRA, que também é insossa, mas tá lá também. Lançou a Porsche RTR, que é boa, né? ABS. E. Querendo trazer NH300. Aí, Isais, aí, vem agora as ontes. Pá, o baralho, moto chinesa. Tá, linda, né? As cópias da Ducati descarada, mas tudo boa. Aí os caras, meu Deus do céu. Não deu certo falar que o presidente vai lançar aqui no Brasil.
A montagem da T7 deu tudo errado. O que a gente faz? Os outros, meu Deus do céu, vamos pensar alguma coisa? Pensa, sua desgraça. Aí o cara, já sei, vamos falar que a gente vai injetar 520 milhões. Milhões? Tudo isso, a gente não tem esse dinheiro. Não importa, a gente vai lançar 520 milhões injetados no mercado brasileiro em lançamentos que a gente não sabe quais serão. É isso. Entendeu? A Yamaha, ela tá fazendo isso. Basicamente foi uma dramatização do que ocorre dentro dos escritórios do Picolé de Chuchu em São Paulo. Um beijo pra vocês aí, povo do Picolé de Chuchu. Vem pra cá conversar comigo. E aí, provavelmente, muito provavelmente, a Honda já está desenvolvendo essa XRE nova no tempo que estava sendo desenvolvida a CB300F. Se eles mesmos já disseram que estão há 3 anos desenvolvendo a CB300F, provavelmente essa nova XRE, possivelmente Saara, né? Também já está em desenvolvimento há 3 anos. E as 7 chaves, né? A gente não sabia, a gente não imaginava, muito menos imaginava o lançamento, a ressurreição desse nome, que eu já falei em 2019, falei até para vocês aqui, que no dia 15 de abril de 2019 eu citei a ressurreição, tá aqui no vídeo, coloca lá, a ressurreição da Honda Saara. Dia 15 de abril eu lancei esse vídeo de 2019. E eles há 3 anos estão trabalhando essa moto e só estavam realmente aguardando o INPI liberar a utilização desse nome, né, o registro desse nome para eles poderem enfiar né, descer o cacete em todas as outras marcas com o lançamento cabriocárnico, até porque a XRE precisava dessa renovação e eles precisavam dar um abalo estrutural em todo o mercado. E a Yamaha, eu não enxergo nenhuma moto à vista. Pode ser que eles tenham, pode ser. Pode ser que eles nos surpreendam, pode ser. Mas eu particularmente não vejo nada. Eu enxergo desespero, factoide, tá? E o desespero lá, o povo deve... Imagina os caras lá do Picolé de Chuchu correndo pro lado e pro outro. Aí, fala qualquer coisa aí. Aí o outro deputado, esse negócio de 520 milhões não deu certo. Aí o outro, tá bom, vamos pensar em alguma coisa então. Eles estão agora queimando fosfato lá. Deve estar tudo fedido lá no escritório da Yamaha. Um beijo, viu, filho do Ali.